encontrarmos o valor de x e o valor de y, precisamos resolver este sistema de equações lineares. Veja, você vai escolher uma das duas equações e isolar uma das duas letras. Vamos escolher aqui a primeira e vamos isolar o y. O que isso significa? Que iremos pegar isto daqui e jogar para o outro lado com o sinal trocado. Então, teremos que y vai ser igual a 4. Ó, y igual a 4. O 2x passa para o lado de cá, menos 2x. Então, encontramos que y é igual a 4 menos 2x. Vamos vir agora na equação abaixo e realizar a substituição de y por este valor. Então, teremos x mais 2. No lugar do y, eu vou colocar 4 menos 2x. E igualar isso tudo a 5. Teremos então x, vamos lá, para ficar mais bonito, mais 2 vezes 4, 8. 2 vezes menos 2x, menos 4x. Isto tudo igual a 5. Professor, x com menos 4x é menos 3x. Então, teremos que menos 3x. O 8 passa para o lado de cá, porque o que tem apenas letra de um lado e o que tem apenas número do outro lado. Então, vai ficar igual a 5. O 8 é positivo, passa para cá, menos 8. Então, teremos menos 3x igual 5 menos 8, menos 3. Agora, meus queridos, olha que bonito, olha que bonito. O x, para isolar ele, o menos 3 que está multiplicando, passa dividindo. Teremos, então, menos 3 dividido por menos 3. E isto é igual a 1. Acabamos de descobrir que o x vale 1. Se o x vale 1, vamos agora encontrar o valor de y. 4 menos 2 vezes 1. Encontramos que o x vale 1. 2 vezes 1, 2. Então, 4 menos 2. Quanto que é 4 menos 2? 2. Portanto, a solução deste sistema é x igual a 1 e y igual a 2. Uau!